Fala aí, meus lindos, tudo bom? Mais um vídeo aqui agora. É um vídeo parte 2 de indicação de bandas novas. Tô trazendo aqui pra vocês coisas bem interessantes. Já se inscreve no canal, já clica no gostei, já ativa o seu sininho. E vamos começar aqui, eu trouxe umas coisas bem legais. Eu vou mostrar 3 CDs aqui e vou indicar 3 sons no Spotify pra vocês. Então vamos lá, espero que vocês gostem, já compartilha. E deixa aí nos comentários quais bandas vocês acham que eu devo falar no próximo episódio. Bom, a primeira aqui é uma banda que eu gosto bastante. Há muitos anos atrás eu cheguei a fazer um review desse disco aqui no canal, eu vou deixar aqui na descrição. É uma banda que eu gosto muito, lá de São Luís do Maranhão. Eu tô falando do Jack Devil, aqui o disco Evil Strikes Again. Se eu não me engano, ele é de 2014, 2015. O Jack Devil é uma banda que faz um thrash metal, um heavy metal bem tradicional, bem pegado com os anos 80. Aqui o pessoal da banda, aqui a capinha. É bem bacana, se você curte aquele thrash bem pegada de Exodus, pegada Slayer, mas na época do Show No Mercy, assim, eu acho que você vai gostar bastante. Letras bem fortes, os riffs são muito bons. O vocal do André Nadler, que é o cantor aqui, o André, ele tem um vocal muito bom, muito forte, bem rasgadão, assim, eu gosto bastante. Eu acho que vocês vão gostar também. Só gente fina aqui, o Speed Wolf e tudo. Galera bem bacana. A banda voltou aí, lançou um single bem legal recentemente. Então aqui, Evil Strikes Again, a faixa que eu mais gosto é a Devil Awaits. E a própria Evil Strikes Again é uma faixa bem legal também. Bom, o próximo aqui é um que eu conheci ano passado. Uma banda bem legal, que faz um metal meio gótico, um metal bem melódico mesmo, na pegada do Nightwish, na pegada do Epica. Eu tô falando do Bert Storm com o disco Through the Gates, bem bacana. Se você curte esse metal melódico, meio góticão, assim, você vai gostar muito desse disco aqui. Eu gostei bastante dessa banda, vi o show deles ao vivo. Aqui o meu tá assinado pela Naime Stephanie, gente finíssima, super humilde a galera da banda. Todo mundo bem bacana, né? Ele canta pra caralho. Recomendo muito isso aqui. Se vocês curtem metal melódico, metal mais gótico, assim, vocês vão chapar nessa banda. É uma banda que pegou uma visibilidade bem legal. Eu vi eles abrindo pro Shadowside lá no Manifesto do ano passado e gostei bastante. E acabei comprando o disco também. Muito bacana. Recomendo aí. O próximo CD aqui é um que eu adquiri recentemente, que é o auto-intitulado do Escombro, primeiro full deles, auto-intitulado, com músicas absurdamente fortes, absurdamente políticas, absurdamente engajadas, cheia de raiva, cheia de ódio. Tô planejando aqui fazer uma resenha dele no Detector de Metal. Eles recentemente lançaram um outro EP chamado Cicatrizes, que também tá muito bom, e assim que sair físico eu vou pegar. Esse disco aqui é sensacional, tem músicas extremamente fortes, que nem Auditerança, No Veneno, Operação Matar Ratos, Lutar, que é uma música bem tensa, uma música bem forte, assim, que você tem um sentimento bem forte quando você ouve ele. Aqui um digipack bem de respeito mesmo. Galera, gente finíssima aqui, Jota, o China, o Ricardo, todo mundo bem gente fina. Aqui o encarte é super bacana, ele vira um pôster, vou mostrar aqui. Uma parte com as letras, outra parte o pôster. Eles têm esse lema do hardcore por um mundo mais digno. Se você gosta de hardcore bem pegada mesmo de Knocked Blues, aquele hardcore que flerta bastante com metal, bastante com groove metal também, vocês vão chapar aqui no Escombro. Sensacional, galera, gente fina, com uma opinião política bem forte, opiniões muito, muito bem elaboradas, muito bem pensadas, que eu acabo concordando muito. Eu não quero me meter muito em política aqui no canal, mas eu acho que vale a pena dar uma ouvida. É super bacana, eu recomendo pra vocês aí. Bom, agora eu quero recomendar 3 sons aí no Spotify. 3 sons aí que a maioria das bandas hoje
Muitas delas não lançam coisa física, acabam optando pelo Spotify. E eu quero recomendar três sons aí pra vocês. O primeiro deles é a música Discórdia, dos meus amigos da Vitrolianos. Eles já tinham lançado há uns anos o single Vivo, e agora eles lançaram o single Discórdia. Se você curte aquele rock mais anos 60, pegada Jimi Hendrix, Janis Joplin, vocês vão curtir bastante. É uma música com a interpretação vocal da Lia muito boa. O solo do Matheus é fenomenal, tem uma linha de baixo muito legal também. E eu recomendo muito, em breve vai ter muita coisa legal dessa banda também. Galera, super gente fina. E eu acho que é um dos lançamentos que eu mais gostei de singles desse ano. Então roda aí, acho que vocês vão gostar também. O próximo é a banda Saudade, One Man Band, do meu amigo Ale Conchon, também vocalista da Bare Knuckle, vocalista da Post Blood. Ele lançou diversos sons aí nessa quarentena. Eu vou deixar aqui tudo isso na descrição, vou passar um trecho aqui do disco dele também. Super bacana, bem intimista, bem pegada mais introspectiva. Eu acho que vocês vão gostar bastante também. Então roda aí. Cherry lips, diamond eyes. Or do you want to come over tonight? Let me be your man. E pra finalizar, indicar aqui pra vocês o som da Restivo. Eles lançaram recentemente o Samba Maldito, último lançamento deles, que é bem legal. A banda, eu ainda vou fazer uma resenha deles lá no Detector de Metal também. Eles têm uma pegada que mistura heavy metal com hard rock, com rock mais clássico. Eles têm um som bem original, o vocalista canta muito, a banda do meu amigo Antônio, super bacana, todo mundo, músicos excepcionais, recomendo muito se você gosta de um som bem original, um som autoral, que a gente tá precisando, né, cara, principalmente nesse momento a gente tá precisando divulgar as bandas, então eu recomendo aí pra vocês o Samba Maldito, da Restivo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Sigam essas bandas todas que eu falei, porque todas fazem um som com muito amor, muito carinho. Todas preparam com muita dedicação as músicas que eles lançam. Espero que vocês tenham gostado. Clica no gostei, se inscreva, compartilhe, clica no sininho, comente bandas novas para eu ouvir e indicar futuramente aqui no canal também. Espero que vocês tenham gostado. Sigam essas bandas, vamos fortalecer o underground brasileiro, vamos fortalecer essa cena, porque se a gente não fizer isso, a gente não tem moral para dizer que o rock tá morto ou não. Porque o rock tá mais vivo do que nunca. As bandas estão aí a milhão. Muito bem, obrigado. E não, chega a ser até falta de respeito dizer que o rock tá morto. Vendo essas bandas todas dando assim, tirando leite de pedra para conseguir lançar o som deles. Lembre-se também que um Iron Maiden, um Judas Priest, um Kiss já foram bandas pequenas que tocaram em barzinho, em showzinho de escola. Então vamos apoiar essas bandas, vamos dar uma chance pra essa galera, porque tem músicas muito boas, é uma galera que faz um som de muita qualidade. E te garanto que de alguma dessas que eu indiquei, pelo menos uma, você vai gostar. E diz aí também nos comentários qual que foi a que você mais gostou dessas bandas que eu indiquei. Todas fazem um som, como eu falei, muito, muito empenhado. Todas acreditam no que estão fazendo e é isso que a gente precisa hoje. Então é isso. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, até a próxima!